Un carta kuna manda pami, just 13 February 2020. Ja, zoals u in een brief opmerkt, pasono sa manda ng carta, na bisenos ya ku nanta besta abuelo, paso Aruba, ta mucho caro y nang load factor ta mucho bow. Ya. Y no sa manda contestanan y junto ku ahata no sa manda ng carta, no se bisen ang kuture punto na kuna testel, no sa bari turfe mesa. Y de mi último reunión con el señor Hartman en la oficina de KLM, abay gevolmachtigde minister de Tempe, señor Frieder Kroes, abay director de ATA Den Haag, señor Vrolijk, que también bula su cabeza, anto abay sigumi señor Fritz Israel, que también bula su cabeza. Yeah? Entonces, y ahora señor Hartman de Bizami, abay dice, ¿qué es el problema que tengo en Aruba? Paso, e vuelo ku tabi Aruba, balagi ha su stop na San Martin, e sun un stop na Bonaire. 70% di tur gente den avion ay tabi Aruba. Just 4% pa San Martin. Di Bonaire, 80% tabi Aruba, segumi just 3% tabi Bonaire. Awo pombo, bisami, ku pa talaga Bonaire den Buruta y San Martin, anto anos ku tayin avion pa pa talaga fu. E men, umovision ho pistrayo di KLM. Iso yung Hartman na bisami, pues aquí que tenemos de lo, meneer Brisen, Bahabri, Manchester, con first choice. Bahabri, London, con first choice. Bahabri, Madrid, con Pullman Tours. Bahabri, Italia, Milán. Pero también Bahabri, Escandinavia, y no estaba tan claro Bahabri, München también. Entonces, es ahí también de lo, que puede que todos mis pasajeros están fuera de Amsterdam. Pero me dice, todo el mercado está grita, como te pones todo para nosotros. Entonces, te dice, como el load factor no es suficiente. Entonces, ahora, como me reclamamos, a mí tengo 8,000 camas para llena. O si, a mí tengo todo en Amsterdam, te buscan otro camino, ¿no? Entonces, ahora, es verdad, está bien delante. Entonces, digo, ya, yeah, nuestra forma parte con Air France, nuestra chiquita de Air France. Ja, nós temos para abraçar na Air France para o French Caribbean e o Dutch Caribbean, mas para, sem uma visa, ele vem com vliegtuigs. Ele disse a mim, por favor, vai para o senhor Camille Eurlings, ja, que estava até o ministro de transporte. Nós mandamos carta, Caribbean Tourism Organization mandou carta para British Airways também, para o senhor Fede, Inglaterra também, que era cobra vliegtuigs para o Caribbean America, Transatlantic, então, é coisa, a causa um dano grande na fluxo de passageiros. Ele disse a mim, senhor Brisen, ajuda-nos para que te vliegtuigs aí, para que na Schiphol não perde o hobbyplato. Yeah? De auto, vai indo back Den Haag, com o Hefman de auto, me chama o senhor Eurlings, para que está em seu mobilofone, me diz Camille, meneer, mas cabe sair de Schiphol, que culpa você vai fazer que vliegtuigs? Para que é um dor em um olho para Schiphol e Schiphol. Então ele disse a mim, está um dia website, ele disse a mim, já viarda amanhã, amanhã nós vamos reunir com o Walter Boss, yeah? Para suas antias e tu gente com essa põe pressão, para suas coisas que está perjudicando nós. E está discriminatório, para suas se vai à Turquia, sim, de um Regis, vai pagar menos, então agora para dar bem a Aruba, tem Conencrec, vai pagar 40 euros. E me chama, senhor Eurlings, e digo a mim, amanhã nós vamos discutir coisas que. E já bem na tarde, ele chama a mim, ele disse a mim, nós tomamos uma decisão junto com o Walter Boss, pessoal, está também na Semana Finanças, para eliminar vliegtuigs. E agora me chama, senhor Hartman, e digo a mim, Eddie, para bem, danke para a cooperação. Então, não se acorde com o KLM, senhor presidente. Não se acorde com o KLM. Nada mais contento, já. Ele disse a mim, luna para luna, nós estamos aqui, a situação com o Itabai, não, se há para disposto para pôr placa de Vega, me está com essa bula outra luna. Me digo, não estou em placa de New Airline, não estou em placa de Mercadeo, já. E abo, não está em contesta para mim, porque nós estamos desbaratando tudo o qual com a terceira mesa.